Olá a todos, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal da Casa da Pesquisa Operacional. E hoje estamos iniciando mais uma sessão dentro do nosso canal, né? Eu vou criar uma playlist chamada Team Tips of Operational Research, cujo nome é esse mesmo, são dicas rápidas, pequenas dicas sobre pesquisa operacional. E essas dicas, elas terão de 1 a 3 minutos, às vezes até menos de 1 minuto, de 1 minuto, 40 segundos, né? Mas o objetivo é que seja uma coisa rápida, objetiva, bem, bem direta, né? E hoje a nossa primeira Tiny Tips, não poderia ser diferente. Eu vou recomendar alguns livros para quem está começando a entrar na área da pesquisa operacional e precisa de alguma recomendação sobre livros. Então, eu vou mostrar aqui alguns livros. Deixa eu colocar aqui. O primeiro livro que eu gostaria de recomendar é um clássico da pesquisa operacional. É o Introdução à Pesquisa Operacional, do William Lieberman, que essa é uma literatura indispensável, é a Bíblia da Pesquisa Operacional. Deve estar aí na faixa de R$ 150 a R$ 170. Pelo livro que é, pelo conteúdo que ele tem, eu não considero que isso seja um valor impeditivo. Acho que ele tem mais de 1.000 páginas, é que o meu não está aqui comigo, está no meu trabalho. Mas é um livro que realmente todo pesquisador, todo aquele que pretende ingressar na área de pesquisa operacional e ciência de dados precisa ter, né? Introdução à pesquisa operacional. Está à venda, vocês conseguem tranquilamente achar no site da Amazon e em outros sites, e consegue achar também ele usado lá no site da Estante Virtual, bem mais em conta. Talvez não a edição mais nova, edições mais antigas, mas bem mais em conta. Outro livro que eu gostaria de indicar é o Pesquisa Operacional para os Cursos de Engenharia. Esse livro ele traz um pouco menos de conteúdo do que a Introdução à Pesquisa Operacional, o livro do William Lieberman, ele é mais encorpado e ele é mais profundo também. Mas, para quem está começando a aprender a pesquisa operacional, o livro do professor Fávero é um livro sensacional, super didático, e é o livro que eu recomendo e eu utilizo com os meus alunos. Já utilizei esse livro no Senai, onde eu dei aula, já utilizei em várias outras faculdades, utilizo na Universidade Federal Fluminense. Então, é um livro realmente indispensável, tanto para estudantes de graduação, quanto que muitas vezes o pesquisador vai fazer um mestrado, um doutorado em PO, e originalmente esse pesquisador não é de PO, ou não é de engenharia de produção. Então, ele precisa de um livro com um approach mais suave, para depois pegar livros mais aprofundados, com uma notação matemática um pouco mais carregada. Então, o livro do professor Fávero é absolutamente fundamental. É sensacional, com certeza vocês vão gostar, né? Ele deve estar aí na faixa também de uns R$ 120, R$ 115. Não é um livro muito caro, né? E a última dica que eu gostaria de dar é o livro do professor Carlos Francisco Simões Gomes, que ele traz principalmente os principais métodos de apoio multicritério à decisão. Traz mais coisas, traz outros modelos também, mas o ponto alto dele é que ele traz os métodos de apoio multicritério à decisão. Então, com isso, com esses três livros, vocês ficam muito bem servidos para começar a estudar a pesquisa operacional. Então, o mais completo, tem mais de 1.000 páginas, é a Bíblia da PO, William Lieberman, Introdução à Pesquisa Operacional, o livro do professor Luiz Paulo Fávero,
né, que é professor lá da FEA USP, coordenador do MBA em Data Science e Analytics da USP. Então, é uma referência nacional. Então, eu recomendo o livro do professor Fávero, Pesquisa Operacional para os Cursos de Engenharia. E só que esses dois, tanto Introdução à Pesquisa Operacional quanto Pesquisa Operacional para os Cursos de Engenharia, nenhum dos dois contemplam uma das áreas da pesquisa operacional, que é o apoio multicritério à decisão. Esse conteúdo vocês irão encontrar no livro do professor Carlos Francisco Simões Gomes, que também é um dos maiores pesquisadores do Brasil, professor da Universidade Federal Fluminense, que é autor do Princípios e Métodos para a Tomada de Decisão, que deve estar aí R$ 90, R$ 92. Recentemente eu comprei um exemplar para dar de presente a um aluno orientando do Instituto Militar de Engenharia. Eu comprei para dar de presente para ele e paguei R$ 92 na época, né? Então deve estar mais ou menos por aí. Então, com esses três livros, eu considero que quem está começando a estudar pesquisa operacional, ou seja na graduação, seja começando a fazer um mestrado, eu considero que esses três livros já vão te dar um suporte muito bom, uma ajuda muito boa para você começar a caminhar na pesquisa operacional. Tá? Bem, meus amigos, então, deixa eu descompartilhar aqui. Então, é isso. Essa foi a nossa primeira Tiny Tips of Operational Research. Espero que tenham gostado. E a nossa próxima Tiny Tip, a Tiny Tip número 2, nós vamos falar sobre o método AHP. Tá? Então, mais uma vez, muito obrigado pelo apoio que vocês têm dado, pela audiência, e até a próxima.